Não diga que não pode trabalhar em benefício dos outros. Quantos mudos dariam uma fortuna para poderem falar como você? Quantos paralíticos suspiram pelos passos que você pode dar? Quantos milionários lhe entregariam suas riquezas para terem um décimo da fé que você tem? Não diga que não pode trabalhar. Distribua os bens que Deus lhe concedeu, em gestos de bondade e palavras de carinho. No livro de Colossenses, capítulo 3, versículo 23, a palavra diz: tudo o que fizerem, façam de todo o coração como para o Senhor e não para os homens. Você pode fazer o seu trabalho bem e com eficácia, como uma testemunha de Jesus. Você pode viver uma vida de adoração. Amém. E graças a Deus.